Bom dia, bom dia, bom dia E aí, que conta de bom? Eu conto que a caminhada Desse sábado tá começando Qual? Põe aqui, ó Para pra pensar Você tem reparado Que as coisas nem sempre Acontecem no nosso tempo Às vezes demora um tempão para acontecer E quando de repente Tchan, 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 tchan Um telefonema Algo que você leu uma oportunidade, alguém que respondeu aquela mensagem. As coisas nem sempre acontecem no nosso tempo. Ó, oh, esse vai ser o assunto da caminhada desse sábado. Caminhada, você sabe, é dos vídeos já localizados. O mundo te vendo um clique, no máximo em dois. Em nome da Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. E de Rota, rastreamento e monitoramento. Vamos colocar um rastreador no carro aí? Segurança para a família controle para frota, rastrear os carros da frota, é rota rastreamento. Coloca esse número aqui da rota, ó. Se quiser colocar um rastreador, é só ligar. Muito bem. Eu queria antes de falar da da caminhada, do assunto que eu coloquei em pauta. Nem sempre as coisas acontecem do jeito que a gente gosta, mas você sabe que a coluna do Cláudio Cláudio Humberto Bela jornalista. O Cláudio escreveu, mas quem compartilhou foi o amigo Manuel Afonso. Amigo corretor, casado com a amiga Cláudia Martim, arquiteta. Um beijo para o casal, viu? Olha como o Manuel compartilhou. Algumas pessoas não vão concordar com o que eu vou falar, vão criticar, mas é verdade. O Brasil superou, ó. Oh, a marca de 7 milhões de pessoas curadas desse Covid aí. O que representa em números. Coloca aqui, ó. 97,4% do total de casos encerrados em relação a óbitos. Os jornais famosos que a gente vê por aí, tem um francês aí que publicou, eles listam países de acordo né? e o Brasil aparece em 24a posição. 928 mortos a cada um milhão de habitantes. Aí você vai falar: Ô Jarbas, morreu alguém da sua família com Covid? Não. Graças a Deus, não. Nem amigos próximos? Não também. Aliás, pessoas distantes, parente de alguém um amigo de alguém. Mas eu sei que cada vez está chegando mais perto. Mas você pode até falar: é que não morreu ninguém da sua família, aí você fala. Mas são números que a gente tem que entender. A situação. Com 932 motos por um milhão, que é o caso da Suíça, que é um país desse tamanho, é pequeno, sem ninguém falar absolutamente nada sobre isso. Agora, por, por proporcionalmente, o Brasil tem menos óbitos que a Argentina, 964, México, 900 e pouco, França, Espanha, Estados Unidos, Reino Unido, que mais? Aí vem Peru, a Itália. A Itália também está na lista, a Bélgica, taxa de 1.707 mortes por um milhão de habitantes. Quase o dobro do Brasil. O Brasil, com, esse, com esses 212 milhões de habitantes, tem 705 mil casos ativos da Covid. Lá no Reino Unido, 68 milhões de habitantes. A comparação é o dobro. Mas de árvores são mortes, sim, eu entendo. Eu entendo. O Reino Unido também, o um número que é o dobro. Eu acho que é assim que se faz uma divulgação séria, comparando dados e números, estatísticas, sem viés político, e mostrando os fatos. Agora, não é gerando pânico que males pode ser resolvido, fazendo com que uma parte pense que estamos ao meio caos. E viram, salve-se quem puder. Deus nos acuda. Estamos agindo com prudência e cuidando dos pacientes melhor que boa parte do, de países de primeiro mundo. Esse texto que o Cláudio Humberto fez e o Manuel compartilhou, ninguém quer negar nada, viu? aí, Que seja claro isso. Eu não estou negando nada e que não vem me criticar. Ninguém nega. Nós sabemos que esse vírus é perigoso. Mas temos sim agido dentro do razoável, obtendo resultados consideráveis dentro da crise terrível da saúde pública, com implicações na vida de todo mundo, na minha e na sua. Você pode falar, Jarbas, mas é um absurdo o que está acontecendo. Sim, eu concordo plenamente. Só que a nossa saúde, a saúde brasileira, vem sendo degradada há anos e mais anos. Eu participei até de uma live essa semana sobre. Doenças cardíacas. E no papo que eu tive lá, eu falei exatamente isso. As pessoas cardíacas estão morrendo e não estão indo para o hospital. Estão morrendo em casa porque estão com medo de ir lá. Minha filha estava com a coluna. Eu falei, pô, precisa levar no hospital, Marília. Aí eu, vou não vou, vou não vou. Como é que vai deitar tá lá? O atendimento foi lá, sensacional como sempre. Aqui na minha cidade de sorocaba. E toda aquela. Aquela preocupação normal, como sempre foi. Nós vamos sair dessa com admiração de uma pátria que tem cuidado dos nossos brasileiros. Essa notícia é boa e a gente tem que espalhar. Obrigado, Manuel, por compartilhar esse texto do Cláudio Humberto, que foi feito agora, comecinho do ano. Manuel, beijo para você, Manuel, amigo Manuel e também a Claudinha. Melhoras aí. Bem, eu falei aqui que nem sempre acontecem as coisas do nosso tempo. Ó, oh, repare que, sobretudo, por sua capacidade de gratidão, gratidão é a riqueza, despeito, de sendo um portal sagrado da prosperidade e todos os seus sentidos. É claro que não teremos tudo, mas vamos focar na falta de que vai ser uma escolha nossa. E a pior: aí você fica falando, eu tenho isso, eu tenho aquilo. Veja o que você tem. Eu sou um cara que eu valorizo tudo, viu? Minha casa, o meu transporte, olha o meu carro na minha garagem e falo obrigado, senhor, por esse carro. Obrigado pela oportunidade, pelo dom de fazer o que eu faço, pelo alimento, para as pessoas amigas que estão comigo ao meu redor. Eu acredito e agradeço. Eu tenho gratidão pelas pessoas que me deram a oportunidade na minha área, tanto na, no rádio, como na TV, como agora na internet. Porque o ser humano, ele é naturalmente insatisfeito, né? Você vai conversar com alguém, repare, repare, reúnem aí, é, menos que antes, né? Por causa da pandemia, mas ele se lamenta o tempo todo, porque empresa, porque dia desses. Eu conheci uma pessoa, a princípio foi me apresentado, o, o Gerbás, esse cara aí tem 300 funcionários, senhor, da empresa legal, eu falei, legal, puxa, nessa vida é muito legal, deu cinco minutos de amizade, e ele já começou a reclamar de funcionários, que tem processo, que tem no sei o quê. Mas, caramba, você não tinha falado que você tinha conquistado um monte de coisa? Valoriza isso, seja grato a isso. As pessoas são insatisfeitas da mulher, do filho. Não agradece a mulher que faz tanto tempo que está junto, não agradece o filho que não é drogado, que nunca teve que ir na delegacia buscar a criança, o, o filho, a filha. Não agradece. Se não tem algo... É insatisfeito porque não tem. E se tem, é insatisfeito também. Por medo de desilusão ou perda. Eu não sei explicar, viu? É porque não dizer trágico. Ah, a gente fala, Gerbaz. <laughs> imagine como é que está agora. É impossível satisfazer todos os nossos desejos no momento que a gente quer. Aí você fala assim, Gerbas, mas tem certas coisas que precisam de um tempo. Sim! É o que eu digo sempre, é uma sementinha. Ontem, por exemplo, junto com alguns amigos, eu fui visitar uma cervejaria artesanal. Leona, muito legal, viu? Ele produz lá. Tem interesse em criar um conteúdo desses que eu faço, mas não agora. Então eu plantei uma sementinha, porque a gente fica no anseio do momento que a gente quer, mas não é assim. Necessita, como eu, como eu disse. De uma demoração, de, de uma demora, né? de uma apuração, assim como esperar amadurecer um fruto, para que esse ofereça o menor E você? Sementes sequer brotam. É, essa sementinha que eu plantei ontem pode não virar nada. Virou de que forma eu conheci pessoas legais, produto que ele fabrica que é muito bom, e pronto. Esperar amadurecer isso. Tem semente que não vai brotar? Tem. E o que você vai fazer se não germinou o que você queria? Vai brigar com o mundo, dando tapa por aí? Colabrin, como diz amigo meu, espernar e bravejar? Descabelar e chamar as sete pragas do Egito? Não. Tem coisa que não pode ser mudada, a menos aquele momento específico. Você sabe que em todos os desejos e satisfeitos do nosso tempo, é igual aquela brincadeira do gênio, né? Sabe essa? O turco achou uma lâmpada, aí ele esfregou, de repente. <laughs> Oi, filho, faz o seu pedido. Aí o, o turco falou: Ué, mas não são três pedidos? Não, é um só e vai logo que eu estou com pressa. Você tem ideia quanto eu fiquei dentro dessa lâmpada? Quanto tempo eu estou lá dentro? M mais um desejo só? Ah, tá bom. Eu, eu queria que você fizesse o seguinte, ó, pega esse mapa aqui, ó. Acaba a guerra na Síria, na minha, na minha, no meu lugar lá, na minha terra. Aí o Júnior olhou pro mapa e falou: é, Eu não vou conseguir acabar a guerra nesse lugar". Então falou: "Então, peraí. Pegou do bolso a foto da Sara. Você tem como me dar uma melhorinha, melhorar assim o rosto da Sara? Ele olhou. Tá bom, vou. Pegou a foto, botou no bolso, deu duas palmadas e sumiu. Deu 30 segundos ele apareceu de novo. Ele falou, ô. Oh, filho, melhor você dar um mapa aí, porque. Os nossos desejos são insatisfeitos. E insatisfeitos às vezes. No nosso tempo. A não ser que seja uma fada madrinha, uma lâmpada mágica com esse gênio aí, escondido dentro de um caixa forte. Ou, quem sabe, algo misterioso. Mas do contrário. Você que vê aqui a minha caminhada não tem jeito. Você vai ter sempre que lidar com frustrações para aprender uma das maiores lições da vida. Coisas que sempre acontece no nosso tempo. E que precisamos aprender aceitação. O que não é resignação. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Já falava Reinaldo Costa, na Real Futebol na, na Record Comigo, hoje mora em Cruzeiro. Sempre vê a gente aqui, né, Reinaldo? Ele sempre falava uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Boa, Reinaldo. Empodere-se da sua vida equilibrando sempre a emoção e a razão nas escolhas. Feitas por você, lute pelos seus ideais, por suas conquistas. Nós estamos mais integrados e sincronizados com todo para elaborar e uma verdade através das escolhas conscientes. Aí você fala, Gerbaz. Eu desejo, luto, eu faço. Eu faço tudo para dar certo. Mas, mas admite que as suas expectativas, as possíveis frustrações no meio do caminho, vão acontecer. Você tem poder de colocar algo melhor? Sim, muito melhor. Basta se propor a esse trabalho. Que gera um esforço inicial, sim, mas sempre vai valer a pena. Pois trata-se de você, Cristo. Da sua vida, da sua felicidade. E se não deu certo, paciência! Lembre-se que a vida, com certeza, vai lá te dando novas grandes oportunidades, outras novas chances de um melhor recomeço. O casamento é assim, né? Sorte e paciência. Deu certo? Sorte. Não deu? Paciência. <laughs> não é? Você sabe o que eu estou falando, né? Ó, <laughs> oh, eu vou ser sincero: que eu poderia estar ficando aqui falando, falando. Sabe que quem conhece os outros, tem o poder de conhecer outra pessoa, é uma pessoa inteligente. Quem conhece a si mesmo é iluminado. Agora, quem vence os outros é forte. Quem vence a si mesmo é incrível. Você tinha notado isso já, né? As pessoas felizes tratam de construir o seu próprio mundo interior. Pessoas infelizes destroem, destroem o mundo dos outros. O bom é a gente conservar o bem que a gente tem, esquecer o que dói, perdoar o que te feriu, valorizar as pessoas que te amam. Pessoa feliz não tem tudo de melhor, mas torna tudo melhor. Eu acho que existem duas formas de a gente viver, viu? Uma é acreditar que não existe milagre, e a outra é acreditar que todas as outras coisas são milagres e que você seja capaz de descobrir o significado da pessoa e não a atitude e não a utilidade a utilidade passa o significado fica e é para a vida inteira né é. porque dentro de duas teclas que o mundo te dá delete e archive eu já tinha parado para pensar nessas duas teclas viu tem coisa que eu tenho que deletar e outras eu tenho que arquivar pessoas Algumas eu deletei, outras eu arquivei. Essas duas teclas é de sabedoria. Deletar e arquivar. Porque a gente não consegue mudar o comportamento sem mostrar, mudar dentro da gente. O resultado é que temos que gerar uma, um grande esforço que nem sempre conseguimos manter. O tempo cura qualquer coisa. E qualquer coisa não tem cura. Eu acho que por falta de autoconhecimento eu vejo... Que o ser humano inverte a prioridade e vai buscar fora dele o que somente ele pode dar a si mesmo. Ter conhecimento, aceitação, aprovação. Como é que a gente vai entender isso, né? Ah, mas lá no passado, já para! Não chora pelo passado, já foi! Não se estresse com o futuro também! De qualquer forma ele vai chegar, viu? Como? Não sei, mas viva hoje! Hoje é 6 de março de 2021, viva hoje! e faça disso de hoje esse presente o melhor que você puder, assim como uma vírgula muda uma frase, uma simples atitude muda uma história. E eu que pensava que nós conseguimos, que nós seguimos o caminho já feitos, parece que não. Não há caminhos feitos. O nosso ir faz o caminho. Porque se a gente desistir da nossa jornada Deus, por exemplo, por causa de péssimos exemplos que a gente vê no dia a dia, enganando, mentindo, sacaneando, puxando o tapete, prova que estamos no caminho somente com homens e não com Deus. Esses homens aí, ó, a gente não pode desistir. Tudo que é diferente incomoda? Sim. Porque tem muita gente igual. Vamos corrigir as falhas porque a gente não comete erros novamente. Não é trágico do que é certo e fazer, porque cada sonho que você deixa para trás é um pedaço do futuro que deixa de existir. Tem gente que lança sobre a gente uma amizade forte, viu? A palavra direção, a amizade regra, amor, no nosso coração, conquista espaço. De perto e de longe tem gente que semeia um caminho mudando, dando atenção. E aí volta para nossa vida sem nunca ter saído dela. Essa gente está cada vez mais rara. Quanto mais eu vejo, mais eu dou valor para essas amizades que permanecem e essas novas que estão chegando. Eu, Jarbas, eu não me preocupo porque eu não tenho pressa. O que é meu vai encontrar um caminho para chegar. Ah, você vai. Deus lhe dará tudo o que você precisa e que você vem pedindo para ele na hora certa, tenha paciência, mas vai valer a pena, eu, eu sempre dou exemplo aqui, em 1990, com 22 anos, eu sonho a trabalhar na Rádio Globo, trabalhei, mas escapuliu porque eu fui para Super Tupi que estava montando uma equipe para ir para Itália e na Globo não iria, aí depois com 45 anos surgiu outra oportunidade, aí veio a mensagem, Carlos você é velho para trabalhar na Rádio Globo com 45 anos. E agora, com 55 para 56, surgiu de novo uma outra oportunidade de trabalhar na Rádio Globo o CBN. Esse texto, não tenha pressa. O, o que é seu vai encontrar um caminho para chegar até você. Vai encontrar, tenha consciência disso. Eu só peço que você tome cuidado com rótulos, viu? Aí você fala assim, mas você está falando de alguma bebida? Não. Rótulo, já vi mulher... Mais valente que homem. Homem mais sensível que criança. Criança mais sofrida que velho. Velho mais rápido que jovem. jovem mais sábio que velho. Já vi graduados com ignorância, analfabetos, dando ensinando a vida. E assim segue a estrada. Rótulo do vinho. Não dá só para olhar. Você tem que sentir o gosto. É, eu acho que é isso, viu? Oh, espero que você tenha gostado do assunto da caminhada desse sábado. Eu falei aqui é, que a gente sempre para pra pensar. As coisas nem sempre acontecem no nosso tempo. E é assim mesmo, viu? Tudo vai passar. Eu sempre gosto de ouvir isso da minha mãe, dona Cida. Meu pai também fala, mas mais a minha mãe, ela sempre encerra uma conversa pelo telefone ou pessoalmente. Filho, calma que tudo vai dar certo. Quando a mãe fala isso pra gente? É algo sensacional, né? Um amigo, uma amiga, uma pessoa que você gosta, fala isso? Calma, tudo vai dar certo. É algo pequeno, simples, mas é forte, tem poder. Filho, tudo vai dar certo. Tenha é paciência. Vamos embora, vou deixar você com os meus parceiros e mais uma caminhada com conteúdo. Eu estou sempre aqui com assunto diferente. Se você quiser compartilhar, compartilha. Vai ser um prazer para você. É... Sempre tem esse recado. Fique com os meus parceiros. Se você quiser também ser parceiro da caminhada, eu coloco aqui o logo da sua empresa para a gente ajudar a divulgar. É uma forma gostosa de divulgar. Vamos lá, vou apertar aqui vai entrar os parceiros da caminhada. <music> Oi, tudo bem? Eu não sei se você já me conhece. Eu sou Jairo Azuarte, do vídeos geolocalizados. Crio conteúdo em vídeos para a internet, para Facebook, para o seu Instagram e também para o seu WhatsApp. Vídeos geolocalizados. Esse é o meu trabalho. Deixa o seu produto em destaque. O internauta não procura o nome da sua empresa e sim o produto que ele quer comprar. Mas isso você já sabia? O que você não sabia? É que isso é muito mais barato do que você imagina. Me ligue que eu conto mais. Vídeos geolocalizados. Você busca e encontra num clique no máximo em dois.